Cara, esse jogo sem especialista é tão bom. Nossa senhora, é muito bom, cara. Não tem lógica. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. E aí, mano? Sumir com a minha mira aqui, velho. Rapaz, alguém me explica o que que eu tô fazendo? Que eu tava jogando tranquilamente, de boas na Lagoas. Agora eu tô na destruição total aqui. Essa 12 é horrível, cara. Que merda é essa? Valeu, falou. Então, eu não ia nem gravar essa partida, mas meu amigo, como que não grava? Batmate, finaliza aí. E agora, hein? O que que eu faço? Nem sei quanto que eu tô de streak, 18/0. Vamos pegar o segundo set aqui. Mano, na moral, se eu morrer pra esse cara, eu vou ficar muito triste. Caralho, viu? Nossa, teammate, salvou demais. Meu Deus do céu. E aí, galera, vocês querem vir mais? Pode vir, que eu tô... Tô no streakzão nervoso, velho. Vou sair daqui tão cedo. Deixa os caras lá em cima. Rapariga, rapariga. Vamos soltar o segundo set de streaks aqui. Cara, essa Paladin ficou muito boa, velho. Ela ficou realmente muito boa. Os caras colocaram mais uma bala nela. Inclusive era esse o título do vídeo, né? Não sei se vai ser mais, porque... A destruição aqui tá muito sinistra. Caramba, velho. Tô na camperagem marotíssima aqui, velho. Não vou sair tão cedo. E aí, meus droninhos, vocês querem me ajudar aqui? Como é que é? Vai deixar o cara vivo mesmo? Puta merda, velho. Quase que eu morro, mano do céu. Nossa senhora, você tá doido?
Véi, eu tô com muito kill, cara. Que é isso? Que é isso, cara? Meu Deus do céu, cara. Mano, é a minha primeira partida do dia isso aqui, velho. Eu não tô entendendo. Eu realmente não tô entendendo, cara. Ai, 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 viu? Eu não sei se eu devia passar por aqui. Eu tô meio com medo. Acontecer alguma coisa aqui. Tomar um tiro do além. Rodada perdida. Eu tô 38/0, mano. Eu tô 38/0, mano. What the hell, véi? Então tá, né? Cara, eu vou jogar muito na cautela aqui, porque eu vou pegar mais um streak. Eu não posso tomar tiro dali de cima, ó. Vixe Maria. Inclusive, olha lá os perigosos. Rapaz, você acha que eu... Rapaz. Você acha que eu não manjo? Cara, esse jogo sem especialista é tão bom. Nossa senhora, é muito bom, cara. Não tem lógica. Não tem a menor condição isso aqui, cara. Na moral. O ultimate ali faleceu. Alguém matou ele. Eu tô com medo de ter cara ali em cima. E eu sei que tem cara... Mano, é sério que eu perdi nuclear. Perdi nuclear. Simplesmente. 42 kills sem morrer, viado. Agora a gente pode dar uma ruchadinha, porque já que eu perdi o bagulho aqui... Nossa, mas eu fui muito idiota, velho, de ter ficado ali. Eu fui extremamente idiota de ter ficado ali, velho. Não tinha que ter ficado ali de jeito nenhum. Vamos lá, vamos tentar pegar mais kills aqui. Às vezes eu até consigo fazer um streak de novo. Vamos ver de qual que é aqui. Mas essa partida tá... Tá da hora, velho. Tá massa. Cadê o... Esse helicóptero é inimigo. Se for inimigo, eu tô ferrado, velho. Porque esses negócios pra mirar em mim é muito... É muito easy, velho. Ó, não é inimigo, é amiguinho. Então tá ótimo. Nossa, eu não acredito que eu perdi o nuclear, velho. Por besteira, velho. Por idiotice. Meu Deus do céu, cara. Eu nem sei quantas kills que faltou. Às vezes até faltou muito, né? Não sei. Rapaz. Bota a cara aí de novo. Vai ter maluco aqui atrás, ó. Olha lá. É, não tem ninguém te vendo. Tranquilo, filho. Pode ficar aí. Fala, champs. Nossa, cara, que jogo maravilhoso, velho. Maravilhoso isso aqui, sem especialista, velho. Outro jogo. Isso sim é um COD decente, cara. Isso aqui que é COD de gente. Bom, cara. Olha, mano, dá até gosto jogar isso aqui, na moral. Vai dar a cara aí de novo? Vai, né? Não consegue resistir à curiosidade. Vai ter alguém por aqui. Alguém aqui em cima? Não, não. Então tá bom. Lá embaixo. Cadê o resto dos malucos? Mano, eu perdi um nuclear, velho. Eu tô indignado que eu perdi um nuclear. Indignadíssimo, cara. Na moral, essa Paladin... Opa! Opa! Eu tô até sem camuflagem agora que eu fui ver, velho. As ideias. Rapaz. Pode vir. Obrigado. Vamos dar uma carregadinha aqui na vida. Cara, essa Paladin, na moral, ficou muito boa com 6 balas, velho. Meu Deus. Tá uma delícia essa arma, cara. Tá louco. Nossa, a partida já vai acabar. Essa foi muito rápido. Dava pra eu ter pego muito mais kill aqui, cara. Dava pra eu ter pego muita kill. Muita, muita kill. Mas valeu a tentativa, né? Um quase nuclearzinho aí. Você, cara, por favor, dá um like. Sério, dá um like nesse vídeo. Quase nuclear, primeira partida. Tem não sei quantos meses que eu não jogo esse jogo. Mentira, não tem todo esse tempo, não.
Mas tem muito tempo que eu não jogo esse jogo direito. Pegar pra jogar assim todo dia, o dia inteiro. Tem realmente muito tempo, cara. Bom, ainda tem algumas manhas aí, né? Amém, cara. Boa, cara. Acabou. 58/8. É, pegamos um streak aí de 42. Então, tá valendo um like aí, hein? E é isso aí. Cara, eu vou trazer mais vídeos desse modo. Porque realmente esse modo compensa demais jogar, cara. You can try all night. Uai, mas pera aí. Eu peguei nuclear, véi. Olha isso aqui. Rapaz, achei... Ah, as ideias, mano. Achei que eu não tinha pego, mas eu peguei, pô. Ah, então valeu, véi. Então valeu. Agora sim, agora eu quero like. Dá like aí, mano. Ou, sério, por favor, véi. Ou, dá um like aí, mano. É sério, valeu, falou e fui.